Olha, diante de tudo que você já viu na saúde do município de Pinheiro, na fragilidade, no descaso, famílias inteiras têm sofrido com relação aos últimos acontecimentos. A partir de agora, a gente confere mais uma história que marcou a vida de mais uma família pinheirense. Ela ficou aqui na casa da minha mãe, que ela veio para ter o neném. Aí ela estava com uma dorzinha, aí minha irmã foi e levou ela no hospital, de noite. Aí eles fizeram o tóxico que não era para ter, mas ela já era perdendo líquido. Aí quando foi no outro dia, de tarde, já de noite, 6 horas, ela continuou com aquela dorzinha. Aí minha irmã levou ela no hospital de novo. Aí o médico, ou o enfermeiro, não sei quem foi que fez o... disse que ela estava só com 5 centímetros. Ela foi embora para casa, perdendo já sangue. Aí quando foi 5 horas da manhã, eles levaram ela para o hospital. Quando foi 8 horas, ela subiu lá para cima, para a sala de parto. Quando foi 12, não estou bem lembrado se foi 11 ou se foi 12 horas a hora que ela desceu. Porque a gente perguntava para os enfermeiros, cadê ela? Aí, Micaela, já teve filho? Ela disse, ainda não, mãe. Estamos esperando, nós estamos lá na espera. Aí, estamos lá esperando. Depois eu perguntei lá para uns rapazes, moço, senhor, me dá informação de ela, Micaela, se ela já teve filho? Ah, já, nós estamos só fazendo o... como é que se diz? Fazendo a limpeza para ela descer. E fiquemos aguardando. Isso era 9 horas. Deu 9, deu 10, deu 11. Foi a hora que eles desceram com ela. Era mais 12 para 11 horas a hora que eles desceram. Estou bem lembrada da hora. E cadê a criança? Nada da criança. A criança ficou. E aí ela desceu. Aí a médica disse que a criança ficou porque eles estavam fazendo um... ajeitando, né? Quando pensou que não, eu estou do lado de fora, estou olhando o desespero deles correndo com um bicho levando. Um vinha daqui, outro vinha de lá. Aí essa hora eles chamaram meu filho foi, o pai da criança. Quando chegou lá, ele foi olhar com a mãe, a criança. Ele disse que ele estava... estão suspirando, mas eles com o aparelho botando, puxando um líquido amarelo dele, da criança. Porque depois, quando chegou de noite, eu conversei com a Micaela, ela disse assim, ah, na hora que ela estava com dor, veio uma enfermeira, tocou o dedo, estourou a bolsa, e acho que foi essa hora que a criança ficou sufocada, engoliu aquele líquido do parto, porque ele era grande, ele deu 3,8 kg, era uma criança linda, tá vendo? E foi isso que aconteceu. A senhora falando no quilo, no peso da criança, ela não tinha condição de ter filho? Não tinha condição de ter aquela criança normal, porque era o primeiro filho que ela ia ter normal. A criança é grande, eu tenho 3 filhos. Ela foi operada para tirar a primeira filha. Fez 1 ano e 2 meses que ela perdeu a menina. E aí foi tirada, agora perdeu o outro de novo. Uma criança linda, saudável, lindo, lindo. Uma criança pesou 3,8 kg. Eu olhei ele lá no vinho. Como é que estava a família esperando a chegada dessa criança? Todo mundo feliz demais. Era muita gente. Nós trabalhamos tanto para nós comprar do bom e do melhor para essa criança. Nós fizemos despesa. Compramos tudo. E ainda teve esse da avó. Quando chegou a noite, aí nós aí a médica falou com a sogra da minha nora. Com a mãe dela, dizendo para ela assim, que eles iam levar a criança para São Luís, 8 horas da noite. E aí nós fiquemos aguardando, né? Porque eles iam levar para São Luís, aí fazer um corra nele lá e tá. Aí quando chegou para o lado mais 7 horas da noite, a ambulância chegou, o SAMU, que era para levar a criança. Aí o porteiro que estava lá na porta disse com uma enfermeira, não estou bem lembrado, na hora do desespero, quem era a enfermeira. Bora, mãe, bora, bora, quem é que vai? Bora, ligeiro, ligeiro. E eu botando as cordas dentro da bolsa, que era para a mãe levar, para ela vestir lá, né? E aí, essa hora, não deu para me conhecer quem era a enfermeira. Aí a criança dentro da ambulância. Mas qual era o motivo que iam levar para São Luís? Deixa eu baixar. Eles não falaram o motivo que eles iam levar para fazer... Só disseram que você ter que levar a criança para São Luís, porque ele estava com... Eles querem fazer uma transfusão de sangue. Porque disse que o sangue dele não combinava. Mas eu falei com o médico à noite, o médico disse que ali no corpo não tinha nada a ver com cor de sangue. Foi alguma infecção, disse que alguma infecção, alguma coisa foi o que aconteceu. Agora, não ia só vocês, ia também uma outra família. E a outra criança, tinha 2 crianças para ir, que era o meu e a outra criança que tinha para ir. E o que aconteceu? O que aconteceu é que eles botaram a outra criança... nos possamos levar. Aí eu ainda perguntei assim pro moço, ei, e a outra criança, que eu tava lá de fora, e a outra criança não vai logo junto com ele? Aí o rapaz disse, rapaz, cuida, tu fica escutando eles falando aí, cuida. Aí também eu saí. Aí fiquei filmando a criança lá dentro do beucinho, pensando que era o meu neto.
Aí foram levar, a Edilene, a avó foi. Aí chegou lá na metade de viagem, eu liguei, e aí, Edilene, como é que está o bebê? Ela disse, parece que ele vai sobreviver, que ele está balançando os bracinhos, que era a outra criança da outra mulher. Que ele está aqui se mexendo, ele levanta os bracinhos, as pernas, e nós ficamos naquela expectativa de tudo dar certo, né? E aí, quando chegou umas 9 horas, o médico... Eles me chamaram, umas 12 horas da noite. Me chamaram, a minha enfermeira chegou, e quem é acompanhando de Elaine? Eu disse, sou eu. Aí ela me chamou, eu fui, vem cá, mãe, bora ali. Aí eu subi junto com ela, chegou lá, aí ela disse, o médico quer falar com você. Olha, a criança vem a óbito. Eu disse, não, essa criança não é a nossa criança. A nossa criança foi para São Luís que o corpo, o SAMU levou. Ela disse, não, querida, esse aqui não, não foi o de vocês. O de vocês está aqui, ele acabou de falecer. A médica que estava com ele lá. A criança de vocês acabou de falecer, faleceu agorinha. Eu disse, não, esse não é o nosso, não. Aí eu entrei em desespero, dizendo para ela que não era, que o nosso estava para São Luís. Ela disse, não, vou ligar para eles agora. Foi a hora que eles ligaram para a Dilene, ligou para o SAMU mesmo. Foi para o SAMU que eles ligaram, que a criança não era o nosso. Aí a avó foi para São Luís, que era a mãe da menina, e ficou lá em São Luís até 4 horas da manhã, esperando para voltar de novo. Com a criança trocada? Com a criança. E a criança que ela levou ficou... Estava bem espertinho, quando foi de manhã eu falei com a avó da criança que estava lá no hospital, ela disse que ele estava... Eu disse, está tudo bem com o neném? Ela disse, está tudo bem com ele, o que foi na ambulância. E o nosso desespero, e a nossa dor que nós fiquemos, estava todo mundo esperando o pai dele, a mãe, nós compramos tanta coisa, esperando esse neto, quando chegar na hora de nós voltar para casa sem ter, nós fizemos tanta coisa, compramos tanta coisa para ele, era um neto amado, a gente desejava ter... Ninguém sabe a dor que eu estou passando, de ter perdido meu neto, de ver meu filho, de ver minha nora chorando, por causa do meu neto, que era tão lindo. Você sabe que era uma criança linda. Vovó já amava, eu fazia graça para ele. Vovó ama meu filho, batia no bucho da mãe dele. Vovó ama meu filho, vovó te ama. Ninguém sabe a dor que eu estou sentindo, por causa dele. Nós o amávamos. E levantar hoje de manhã, eu disse, hoje vai ser um dia feliz na minha vida. Meu neto está na minha casa, eu levanto de manhã, só olho as coisas dele que nós arrumemos. Cadê a criança? Onde fica? Eu sofro por ver meu pai do jeito que ele está. Quando chegar agora, eu sofro pelo meu neto. Que era para trazer alegria para minha casa. E a dor no meu coração que não passa, a vontade de chorar, de gritar. E pedi para Deus, por que, Senhor? Levou o primeiro, agora levou o segundo. De ver meu filho chorando pelo filho dele. Você entende a dor que eu passo? Ai, eu preciso, eu disse, eu estava em casa, eu disse, não, eu vou em Pinheiro hoje, eu preciso fazer alguma coisa, não pode ficar assim. Eu vou correr pelo meu neto. E hoje eu estou aqui, vim aqui em Pinheiro, disse, eu vou na delegacia. Ontem não tive cabeça de vir na hora do desespero. Eu digo, mas hoje eu vou lá, enterrei meu neto com uma dor no coração. Ai, como me dói. Ai, como eu queria que ele estivesse em casa, eu chegasse. Vovó já amava tanto. É uma dor. Estava tão esperado, era um neto amado. O pai dele deitava na cama junto com a mãe dele lá. Nós tínhamos uma caminha lá na sala e deitava. Cadê o filhinho de papai? Papai ama esse pequeno. E ele ficava no bucho da mãe dele, pulando, sabendo que ele era uma criança amada. Aí eu me pergunto, Deus, por quê, pai? Tanta gente que não quer, que nós queríamos tanto. Ah.